Olá telespectadores, Estamos aqui mais uma vez no programa Medicina de Ponta, e hoje eu tenho a honra de estar entrevistando o professor Dr. Hélio Consentino. O professor Hélio, ele formou na Escola Paulista de Medicina em 1963 e já em 1964 foi fazer sua residência médica lá na Santa Casa de Misericórdia de São Paulo, no Pavilhão Fernandinho. E em 1970, já se interessando por essa área, ele fundou o Grupo de Tumores Musculoesqueléticos da Santa Casa, do qual faz parte até hoje. E, ah, além disso, também é fundador e foi o primeiro presidente da Sociedade Brasileira de Tumores Musculoesqueléticos E também fundador e primeiro presidente da Sociedade Latino-Americana de Tumores Músculo Esqueléticos. Ou seja, ele é nada mais do que uma das maiores autoridades neste assunto, que os tumores ósseos existem, precisam ficar atentos. E é sobre isso que nós vamos conversar hoje. Tudo bem, professor Hélio? Tudo bem. Professora, me diga, o que, que, o que o senhor pode nos dizer sobre tumores? Quando que o paciente ele deve se preocupar, os pais devem se preocupar na suspeita de um tumor, procurar um ortopedista? O que o senhor pode passar uma mensagem é, para a, a primeira coisa que a gente devia falar é que existem é, dois tipos de tumores. Os tumores primários, que são aqueles que se originam no, nos ossos, e tumores secundários, que são aqueles que vêm de outros órgãos. Por exemplo, um tumor de mama com metástase no esqueleto, um tumor de tiroide, de rim com metástase no esqueleto. Os tumores primitivos são relativamente eh, frequentes na infância e na, na, na adolescência, apesar de raros entre todos os cânceres em geral. Cerca de 1% dos tumores malignos do esqueleto eh, não eh, são muito pouco frequentes, mas relativamente, como eu disse, é, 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 encontrados na infância e na adolescência. Os primários que são, são eles nasceram os, nus, no, osso, no osso. No osso são aqueles que se iniciaram no osso. E quer dizer, criança pode ter tumor já? Pode ter e são relativamente frequentes nessa faixa etária, e primeira quando... e segunda década da vida. E normalmente malignos nas crianças. Normalmente malignos, mas existem tumores benignos também. Perfeito. E os metastáticos? Os metastáticos, obviamente, são sempre malignos e, e, e são uh, aparecem no, na, na quinta década da vida, sexta década da vida. Dizer, ou seja, quando a pessoa teve um tumor... Quais os tipos um tumor de tumores pro... mais frequentes que vão dar metástase, uh, metástase nos ossos? Dos, dos ossos? São uh, os de mama, né? uh, carcinoma de mama os de pulmão, de próstata no homem são muito frequentes as metástases no esqueleto, os tumores da tiroide e os tumores em geral. E esses tumores doem normalmente, né? Do dói, dói, dói a metástase e muitas vezes é o primeiro sinal do tumor, antes mesmo de se descobrir o tumor primitivo, muitas vezes ah. a pessoa tem até uma fratura patológica, em osso patológico. Aí é que se descobre. E, e aí se descobre que a pessoa está com um câncer que ainda não, não se sabe onde é a lesão primária. Eu costumo dizer que criança não chora de dor à toa. Né? Isso o que é que que você pode passar de, de é. mensagem, porque é, não existe, é muito pouco é. frequente a simulação, a criança simular uma dor, uma dor nas costas. É. Passar para o nosso público de mensagem em relação às crianças. Né? É, em crianças a gente deve sempre é, tomar cuidado, porque hoje em dia, como nós vamos ver é, adiante, o diagnóstico precoce é fundamental para a cura dessas crianças e para um tratamento, um tratamento que não seja mutilante. Então, é, aquela criança que se queixa de dor, é, principalmente uma das localizações mais frequentes é na região do joelho. Na, na parte distal da coxa e na parte proximal da perna, e que essa dor permanece ainda por um, uma semana, duas semanas, então é, tem que se procurar o médico. Evidentemente, existe aquela dor de crescimento, que todo, toda criança chora, às vezes à noite, acorda, mas se isso começa a se tornar muito frequente, é, necess, é, é necessário procurar o ortopedista, o médico, tá pra... e procurar o ortopedista. E por serem tumores relativamente raros, às vezes são desconhecidos até pelos próprios ortopedistas. Mas uma radiografia estándar, uma radiografia simples, já é muito indicativa desses tumores. Às vezes, um, um raio X mesmo também pode até fazer um diagnóstico de leucemia, né, tumores. Exatamente. Não. E aí já seriam tumores metastáticos no esqueleto na criança, na neuroblastoma. Criança, dá no olho no joelho também. Isso né? também pode dar em qualquer em qualquer, em qualquer, lugar, qualquer local né? do esqueleto. E o que, que o que, que mudou? Hoje em dia, em relação ao que existia antigamente em referência aos tumores ósseos. Ah, mudou mudou demais. Quando eu comecei na, na Santa Casa a me interessar por esse assunto, o tratamento era sempre mutilante. Quase sempre era uma um tratamento radical, uma amputação, uma desarticulação mais longe possível do, da lesão primária. Vamos dizer, se essa criança tinha um tumor no joelho, vocês amputavam a nível de amputavam, coxa? Amputavam ou desarticulava, Desarticulavam. Desarticulava, desarticulava o nível do uma quadril. Uma amputação mesmo? Uma amputação tirava, ou desarticulação, que era mais alta ainda. Tirava o osso, a coxa, a perda. Com e, medo, porque na, naquela época sabia é a margem de segurança. Era tinha. a margem de segurança. Mas apesar disso, essas crianças vinham a falecer, 90% das crianças vinham a falecer poucos meses depois da desarticulação, por, por metástases disseminadas em, frequentemente no pulmão, mais frequentemente no pulmão. Tá falando... Eu, eu... Então, a gente podia perguntar por que se fazia amputação se essa criança ia falecer. Se fazia quase que por uma... Uma questão humanitária, porque essas crianças sofriam muito, o tumor crescia muito. E dói. E a dor era insuportável. É. Então se fazia essa cirurgia mutilante, embora sem com uma, apenas uma tênue possibilidade de cura. É. E isso mudou radicalmente com, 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 com a quimioterapia e a quimioterapia pré-operatória, e hoje em dia, raramente, em tumores diagnosticados precocemente a gente faz um, uma amputação é raríssimo a gente ter que fazer uma amputação quer dizer o senhor trabalha então com outros profissionais juntos é a ah, lógica é uma equipe multidisciplinar que, que, qual, como é que é a sua equipe lá no, no Hospital São do É é a quimioterapia a radioterapia e nos casos que existe indicação de radioterapia e a cirurgia Perfeito. então hoje em dia o tratamento multidisciplinar para os tumores, principalmente na primeira e segunda década da vida, é uma quimioterapia pré-operatória e, e cirurgia e quimioterapia pós-operatória. Eu estava lendo, estudei um pouquinho o assunto para poder entrevistá-lo e estava vendo estatísticas atuais dizendo que no, nos países desenvolvidos, é, comparado ao, ao nosso Brasil, que ainda é em desenvolvimento, né, sempre em desenvolvimento que o diagnóstico uh, nos países desenvolvidos é feito muito mais precocemente, com me metade do tempo que demora para fazer um diagnóstico Exato. aqui na, na América Isso do Sul. É por por um, quê? Por falta de... nos tumores primitivos do esqueleto, por falta de conhecimento até dos próprios médicos. Então, que se retarda. Muitas vezes é, é receitado um anti-inflamatório e, e, é, e é coisa frequentíssima, principalmente... É, no interior do Brasil, que é, essas crianças são tratadas com anti-inflamatórios e depois fisioterapia e só se percebe o tumor quando ele começa a apresentar uma tumefação em torno do joelho, do quadril ou do ombro. Aí já, já é Aí já é tarde. É tarde, né? É. Que coisa ah. Esses tumores, rapidamente, eles rompem a barreira cortical, rompem a, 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 a parte a óssea. Pele e do osso é como se fosse é. uma... uma... Uma, uma placenta, um invólucro. Um invólucro. É, é, um invólucro. Sim. Então, esses tumores rompem a, a, a cortical óssea e invadem as partes moles. Quer dizer, de certo modo, se fala muito em tumor de mama, tumor de mas no caso não se fala de tumor, tumor ósseo. ósseo. O senhor acha importante a conscientização da ah, população? Tanto, de que forma que isso poderia ser feito? É sempre... É, uma das formas é essa que nós estamos apresentando Desse hoje, que <laughs> a é divulgação. A, a divulgação para os leigos, e divulgação que a gente sempre faz hoje em dia em congressos para os médicos e médicos ortopedistas. O senhor trouxe duas peças aqui, explica para nós o, o que, que é isso aqui. É, quando é, a gente pode fazer a, a, a reseção de um tumor e usar uh, soluções que a gente chama com próteses soluções protésicas como essa prótese de úmero que a gente pode mostrar alguns casos uma prótese de fêmur, prótese de joelho eh, e isso em substituição a zona onde apareceu o tumor Então são próteses de substituição Outras possibilidades são os enxertos ósseos com o enxerto do próprio paciente, que são soluções biológicas, são soluções uh, que seriam as ideais, que são soluções para a vida toda. Usar o osso do próprio paciente. Usar né? o osso do próprio paciente. Isso quando não é necessário. Uh, a a ressecção pode se restringir à zona que, para os ortopedistas, a gente fala metáfise e diáfise, a zona do que nós podemos mostrar depois, mas quando inclui articulação, nós somos obrigados a usar uma prótese. E aí a prótese, bom, é como se fosse uma prótese para o idoso, só que é para paciente jovem. Então e, quer dizer, e, e, e isso, é, isso que... é utilizado até em criança também. Então. Até em criança. Perfeito, perfeito. Então nós vamos ver agora uma série de casos operados, né? É, vários exemplos de, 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 de tumores. E nós vamos ver aqui no slide das aulas do professor Consentino, mas tem pouco sangue, não tem quase nada, são, não são imagens tão impressionantes. Você pode ficar tranquilo aí, ligado. O professor ele vai começar a explicar para nós os casos por ele operados. Professor, vamos lá, não, que é todo vamos. seu. Nós vamos fechar aqui no quadro, vai ser um pouquinho de aulinha agora. Tá. Então vamos lá. Fechando aqui o quadro, Lucas. Isso. Então, esse, esse por exemplo, é, uma, é um tumor de uma criança de 10 anos. Tumor de uma criança de 10 anos, nós estamos vendo aqui a radiografia do número dessa criança. Hoje em dia a gente conta, além desse da radiografia simples, que é o exame que deve ser feito em primeiro lugar com toda criança que se queixa de dor. É a radiografia simples que faz a suspeita diagnóstica depois é feita a, a, a ressonância para se calcular na ressonância a gente vai calcular a, a, a prótese que vai ser feita o quanto de osso vai ser ressecado então aqui é uma ressonância magnética e mostrando aqui que é o um tumor exatamente essa, imagem mais, essa imagem mais escura então aí a prótese é, colocado, o raio-x da prótese, colocada, o aspecto da da prótese, da peça cirúrgica, que vocês estão vendo à direita de vocês, a peça cirúrgica e a prótese, uma prótese semelhante é a essa que está sendo mostrada pelo Dr. Com Dr. Essa Lafayette. Daqui, né? Olha só é, então, essa taria. prótese é fixada, cimentada no húmero e, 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 e dá uma, uma, uma qualidade de, de, de vida muito boa, é, se a gente lembrar se nós lembrarmos que há pouco tempo atrás essa criança teria o membro superior desarticulado aí já são com dois anos dois e onze meses. meses dois mais onze significa é. dois anos e onze meses de pós-operatório de pós-operatório ah, é vocês estão vendo o um resultado funcional muito bom que há muitos Lo... anos atrás é. ela estaria sem o braço sem o braço sem a escápula talvez e, então. e, e, e sem possibilidade de sobrevivência praticamente Perfeito. Aqui o que nós temos? Aí? Aqui é também um outro caso de um tumor de criança, de, de, de um jovem, de adolescente, um osteossarcoma, que são tumores comuns nessa faixa etária, na segunda década da vida. Isso aí que vocês está tá sendo apontado é a parte proximal da onda ou cúbito como... É no antebraço, pessoas, né? É, isso. é no antebraço. Aqui a é a prótese. prótese e a prótese colocada durante a cirurgia. Vocês estão vendo aí da, a, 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 radiografia no, a radiografia da prótese colocada, o aspecto com um mês de pós-operatório, já fazendo exercício. Um mês já estava fletido o cotovelo. Fletido o cotovelo e o aspecto com 12 anos de pós-operatório. Vocês estão vendo a função olha que bastante hein? boa. Isso é que é gratificante na medicina. 12 né? é, é, é muito, anos muito. depois, olha... E o rapaz nós até parece é. que ficou médico? Ó, ó, tá, tá na Não, ele é saúde. fisioterapeuta. Fisioterapeuta, é, tá na é, área da saúde, é, movimentação é. perfeita. Aliás, nós temos, no, no nós temos vários colegas agora que estão hoje é. uh, exercendo a profissão e, e foram operados. Quer é, dizer, quando se apaixonaram criança, pelo, é, pelo, é, pela, pela medicina. <laughs> pela é. medicina. Pelo... O que mais temos aqui, professor? Esse é o que nós fazíamos, já é uma das primeiras próteses né, feitas. É, Talvez é a primeira 79, prótese feita também. no Brasil de fêmur, é, teve outras de úmero, mas essa foi a primeira de fêmur que a gente fez. Naquela ocasião, vocês estão vendo aqui ó, o tumor na região que a gente chama de áfice do fêmur, né? e, e, e que naquela ocasião a gente fazia a ressecção de todo o osso, porque era uma época que não existia ainda a utilização da quimioterapia pré-operatória. Estava se iniciando a utilização de quimioterapia pós-operatória, mas a pré-operatória ainda não era feita. Então, a gente fazia a ressecção de todo o osso por medo da disseminação intramedular do tumor. Quer dizer que por nesse... medo de uma recidiva, se fizesse uma substituição parcial do osso. É como então, se desse um antibiótico para não deixar uma infecção se espalhar. É, é, é aqui, é. Que dar um quimioterápico... Agora sim, o quimioterápico pré-operatório, mas naquela ocasião não. A gente fazia o quimioterapia. Eu, e hoje em dia o que, que o faria aqui? Ressecaria só Só isso daí. Isso, só que você tá o tumor aí aqui. Exatamente. E colocaria um. um no enxerto. caso aí, um enxerto, porque uma ressecada. Uma placa com é enxerto, você Uma dizer. placa com enxerto da própria paciente. Do uma corpo. fíbula ah, da própria paciente vascularizada. Ela tira um pedaço de fíbula. Tira o um pedaço da fíbula e se coloca para... Mais enxerto de ilíaco. Esse é um, essa aí é a paciente, essa paciente que tirou ah, todo é o fêmur e que depois de, de 20 anos ela fez a revisão. 24 anos, professor. É, agora, 24 assim. anos, está agora com 24 anos. Mas com. É, vocês lembram que a prótese era parcial? Se você quiser no voltar. A não pegava o joelho, né? É. Ela só pegava. É, ela, é, era, ela, era, ela Era parcial. Ela, ela, ela vinha não, até. O... É. Não era o que a gente chama de prótese com componente também na tíbia agora, e com componente acetabular, agora. que é na bacia. Era uma que a gente chama céfalo femoral. E aqui trocou o joelho também? Trocou o joelho. Tru... Agora Por que, que precisou tro... trocar o joelho? Por desgaste do, do, do joelho, do osso. Oh, teve e uma ela começou da, a apresentar, da tíbia. É, Começou a apresentar dor. Quer dizer, ela tem uma prótese de quadril em cima, um fêmur de plástico e o joelho de prótese também. O joelho de prótese, Perfeito. O o fêmur, na verdade, é de, de, de polietileno, mas é. existe uma haste de metal, de, de metal é, dentro do corpo de polietileno. É como se fosse. E agora? E esse caso? Então, esse agora, a gente faz a substituição. Vocês estão vendo o tumor. É, que já demorou um pouco para ser diagnosticado, e essa, essa, isso que o Vanetti está mostrando é a invasão das partes mortes. Ele rompeu a capa, ele, né, o ele, ele rompeu o perióceo e invadiu e as partes E nesses casos, o que, que. Nesse caso, sem quimioterapia, a única possibilidade era uma amputação. Hoje em dia, com a quimioterapia pré-operatória, a gente consegue muitas vezes um. um, um, um uma diminuição desse tumor e uma formação uh, reacional em torno, separando esse tumor das, dos músculos, entendeu? Então, isso permite uma cirurgia mais conservadora, como foi feita nesse caso. Sim. Se voltar à imagem, vocês vão ver que foi, foi ressecado e foi utilizado uma prótese parecida com essa aqui, tá vendo? Seria isso aqui? Isso Abre um pouquinho? Com, com, a, com, a, com a taça de polietileno. Ah, então, o que nesse caso é exatamente é. isto? Com essa. Uma peça. prótese igual a essa daí que foi colocada. Ah, ok, ok. Essas próteses, é, só para esclarecer, são feitas sob medida. A gente faz o cálculo da, da, da quantidade de osso a ser ressecado, de partes móveis a ser ressecado. É, é feita com a ressonância magnética pré-operatória. A prótese é feita sob medida e aí o aspecto essa, da paciente, essa é paciente. 11, com, anos. 11 anos. 11 anos de pós é. olha, olha, olha só, é. e que, agachando com perfeição. Jovem ainda, hein? Que, 11 ela anos de pós-operatório? É. Que idade ela devia ter? Ela ali? devia ter 13, 14 anos quando operou. quando operou. Ela deve estar com uns 25 aí. isso Olha aí, andando perfeitamente. Coisa que ela estaria sem a perna. Há 20 anos atrás. Há 30 se anos a... atrás, com certeza. A perna, a coxa, e possivelmente não, não teria uma sobrevida longa. E aqui que nós temos. Né? O Essa é para mostrar o joelho, que é a localização mais comum desses tumores uh, primários é, é na região do joelho. Na primeira e segunda década, por isso que nós falamos que tem que tomar muito cuidado com a criança que se queixa de dor no joelho. Às vezes, até a própria mãe pode perceber que está um pouco mais quente a região distal da coxa ou proximal da perna. Então, vocês estão vendo aí uma radiogra... a ressonância do, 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 do joelho mostrando o tumor, já que também rompeu a cortical, está para fora e foi substituído por uma prótese de joelho uh, sem ressecar o osso todo. Vocês estão vendo que tem uma prótese, um componente tibial, um, um, um componente no fêmur. E, e ali é o pós-operatório, se não me engano, com nove anos. E aí, eu, é, com nove anos e quatro meses, é, é mostrando a função. É, é um rapaz jovem também. É. Isso foi numa criança. Quando operou, era, era adolescente. Andando perfeitamente. Andando perfeitamente. Mas Vocês estão vendo que a não... musculatura dele está tá bem Mas não deve praticar esportes, né? O senhor não deixa só natação. Ah, não, não, não. não senão não, não. Pra... Eles às vezes dura... praticam, mas a, a gente, gente aí... Bateria, eles vão... eles não Exatamente, pode, né? Exatamente, mas pode. isso é, é... A gente a, instrui bem, eles avisa bem. Eles se sentem tão bem que querem até eles jogar se futebol. Eles se sentem tão bem que vão. Eu, eu e eu pode romper e soltar. A prótese... Se solta. E aqui é a solução biológica, né? Essa seria é uma mostrar. solução. É, esse era um caso de um outro tumor. Uma criança, de, né? De uma criança. Dois vocês meses. estão vendo, com dois meses de pós-operatório, não foi utilizada uma prótese. Foi feita uma ressecção segmentar, em todo um segmento do fêmur, mas preservou a articulação natural da, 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 da criança. Então, isso, com, quando existe a consolidação, permite. É. Que essa, essa sim pode fazer esporte, porque depois que se formou o osso. Ela não tem é, prótese, E é né? uma solução para toda a vida. Biológica, né? Uma solução biológica. A gente tem um pouco. Demora mais para ela se recuperar, mas em compensação, no, o futuro dela é, é garantido é, que ela pode fazer esporte, pode fazer tudo, porque tem, é, tem um osso vivo. Bonito trabalho, viu? É. Olha, tem um osso vivo, quer dizer, permite permite A até sofrer uma fratura e consolidar normalmente, normalmente. enquanto que quando é, nós é, temos uma criança com prótese um adolescente com prótese que fratura já complica e você sabe muito bem Exato, o é. quanto complica uma, uma fratura troca de numa... prótese complica, troca né? de prótese e com fratura com é, são cirurgias bem mais complicadas professor parabéns aí pelo trabalho Muito obrigado gratificante né muito é uma... muito, é... muito muito, muito. Isso que dá. E só lembrar também nos pacientes uh, metastáticos, que a gente fala é um caso que não vai morrer, não é bem assim. Primeiro que existem casos de metástases solitárias em que tiveram sobrevida de 12, 15 anos. Um câncer de mama com uma metástase no, no fêmur que a gente operou e, e a paciente está viva até hoje. Quer tá dizer, viva, tem viva alguns né? casos. A gente não espera isso como uma rotina. Mas mesmo que a pessoa esteja cheia de metástase, se essa metástase dói muito, vale a pena Dó, operar, vale, porque você vale tira a dor. você dá a qualidade. É, é, a melhor, é a melhor maneira de tirar a dor da, da, da pessoa e permitir um, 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 um. Uma vida na sociedade. Perfeito. Porque ela volta a andar com três, quatro dias de pós-operatório, a gente permite que essa paciente. São próteses cimentadas, evidentemente, que permitem a deambulação, a deambulação precoce. rápida. E ver. o tratamento de, com outras formas de terapia também. A gente que vê. Porque só quem, quem, quem vive com essas pessoas, que participa da vida dessas pessoas, sabe o sofrimento do que é uma metasse com fratura num osso longo, o dor e dor, pois é, dor é. na artrose, também é. a gente convive, Eu digo até que às vezes essas dores são tão tão importantes que às vezes o cônjuge não é. suporta não, não a suporta, pessoa não. acaba até dando divórcio, não, não, não é Filho. qualquer um que tem que tem, como é que chama? sangue, personalidade <laughs> para para cuidar de um é, paciente é. desse com dor. Muda a dor muda o humor das pessoas, muda tudo. Enfim, professor, o senhor está de parabéns. É uma Muito pena de Nosso tempo é curto. Mas é isso aí. Eu acho que o recado está dado. Né? Você passe essa mensagem adiante. E, querendo mais informações, entre no site do nosso hospital, lá, o Hospital Alemão Oswaldo-Clus, que é www.haoc.com.br. E mande suas sugestões de pauta também. Até mais. Thank you